Porque realmente ver nadadores de ponta ali disputando do meu lado aqui, disputando braço a braço, realmente essa prova ela não é à toa que ela é considerada a melhor prova do Brasil, né? Essa condição de malha, né? Então realmente hoje em 2013 a gente está muito feliz por ter essa quantidade, não só a quantidade de nadadores, mas a qualidade desses nadadores presentes aqui hoje. Realmente hoje é um dia marcante na história da natação de Bombinhas e a gente fica muito feliz mesmo. Faz tempo já que eu venho fazer ela e agora tendo a oportunidade de ganhar é sempre especial. E a natação é um esporte diferente, né? Que você só depende de você mesmo. Você vai colher o que você treinar. Se você não treinar, não adianta. Você pode falar, você não vai ganhar. Então, o resultado só vem com muito treino. E cada competição serve para você comprovar o que você faz a cada dia na piscina. E você se esforça muito lá no treino e agora, quando você tem uma vitória dessa, uma diferença grande de grandes atletas que estavam
no pelotão de trás é muito especial. Também queria agradecer ao meu pai, que tá nadando ainda, eu acho, e minha mãe que tá aí, que sempre me acompanha nas travessias, nas competições, e é muito importante esse apoio da família, que dá uma base muito boa pra até continuar. Thank you.